paruli. Oh? Oh? Caralho! Só tá te matando ninguém, cara! Ó, pesada hoje, rapaz! Caralho, mané! Ainda falou que ia ter. Cuidado, eu tô com a arma pesada. Paulinho já se tocou logo, Paulinho tá lá na janela. Tira o hotel. Paulinho, ó, Paulinho tá embaixo da mesa. Eita porra. É, ô, seu Antônio, ninguém quer falar com o velho. É, calma, olha, tem que ouvir. Gostando da, ô, Vera. Guerra. Mal comprou, ó. Ele tá louco, entendeu? É, seu Antônio, viu, seu? Viu, velho? O Beto cala.